Olá, tudo bem com você? Aqui é a professora Fran, professora de redação, e nós vamos continuar na nossa trilha em busca do conhecimento. Vamos continuar o nosso estudo sobre o texto dissertativo argumentativo. Só para te lembrar, na aula anterior nós conversamos sobre desenvolvimento e durante toda a aula nós vimos a estrutura do desenvolvimento. Se você tem dúvida de tópico frasal e de organização do parágrafo de desenvolvimento, pega aí e volta lá no YouTube e assiste a aula de novo. Mas por enquanto, vem comigo que hoje nós vamos conversar sobre repertório e argumentação. Para começo de conversa, dá uma olhadinha aí. E o que você faz quando precisa se defender? Você está no meio de um embate e precisa defender o seu ponto de vista. Não é fácil, mas dificilmente você vai assim na cara e na coragem. Você se arma. E o que é se armar dentro da linguagem? Vou fazer uma analogia aqui para você. Imagina que você quer pedir para ir passear. Então você quer ir numa festa e vai pedir para sua mãe. Na hora que ela diz não, a primeira coisa que você faz é buscar uma referência de peso. Mas mãe, até a filha de fulano vai. E nunca você vai citar uma pessoa que a sua mãe não admira. Você vai citar alguém que ela gosta. Vamos lá. Dentro do processo argumentativo, o corretor vai esperar que você se proteja e apresente como medidas de comprovação filósofos, sociólogos e outros que eu vou mostrar para você hoje. Isso faz parte da competência 2. Lá na primeira aula eu apresentei para vocês as 5 competências. E a competência 2, ela também trabalha o repertório sociocultural. Junto com o repertório sociocultural, nós precisamos desenvolver a nossa argumentação. A argumentação é o uso das palavras para a defesa do ponto de vista. Conforme você for progredindo em todo esse processo, a sua nota vai melhorando. O que a gente espera de você? Espero que você apresente um repertório real que possa ser comprovado. Isso nós chamamos de legítimo. Calma, vamos ver um por um. E foco na tela, tira um printzinho, uma foto para você não esquecer. O repertório legítimo é quando você não inventa. Tem aluno que tem umas ideias, sabe, de outro mundo. E ele pensa, vou inventar um dado da revista Veja. Gente, o corretor sabe que aquilo não existe. Ele basta tirar ali um pouquinho e digitar no Google, que ele vai perceber que você inventou. Então, primeira regrinha do repertório, não invente nada. Se inventar, você não vai contar ponto de repertório, porque o repertório precisa ser possível de comprovado, real, legítimo. Segunda coisa, ele precisa ser pertinente. O que é um repertório pertinente? Ele precisa estar conectado ao tema. Como é que você faz isso? Na hora que você escrever o repertório, pensa, isso tem a ver com o que eu estou defendendo? Com a minha tese? Com o tema? Uma dica de ouro para você. Uma das formas é você pegar a palavra principal do tema e inserir no repertório enquanto você estiver explicando. Isso vai aumentar e melhorar a visibilidade do repertório, tornando ele ainda mais pertinente. Se você ficar até o final dessa aula, eu prometo passar uma lista de repertórios e como você melhorar nele, mas eu quero que você fique junto comigo. Agora, imagina só, o repertório tem que ser legítimo, pertinente e o último item, produtivo. Entenda que é como se você fosse subindo um degrau. E a produtividade do repertório é o que garante 200 pontos na competência 2. Se você não tiver um repertório produtivo, não vai fazer 200 pontos, certo? Agora, como assim produtivo? O corretor, ao ler o seu parágrafo, ele tem que falar, esse repertório é essencial, ele é fundamental, ele não poderia não constar aqui. Percebeu? Se eu conseguir tirar o seu repertório fora do parágrafo, então ele não é necessário. Se ele não é necessário, você não conseguiu torná-lo produtivo. Uma dica para você torná-lo indispensável é um período após a apresentação do repertório
retomar uma ideia que constava lá dentro. Isso você consegue apresentar para o corretor de forma evidente a conexão e a produtividade. Vamos com calma? Eu trouxe aqui para você um repertório que é legítimo e que não é produtivo. Como assim? Eu peguei isso aqui da apostila do corretor do ano de 2019. Veja bem, o que a pessoa fez? Ela tinha que escrever sobre a democratização do acesso ao cinema, certo? Na verdade, isso aqui é do tema anterior, mas eles estavam apresentando para isso. E o que ela fez? Ela apresenta Kant, mas ela abandona lá. Eu vou pedir para o pessoal deixar na tela aí para você ver com atenção. Ele começa da seguinte forma. Segundo Kant, a menoridade e o conceito de não ser capaz de pensar por si próprio... A menoridade é o conceito de não ser capaz de pensar por si próprio. O que ele diz? Existe? Kant disse isso? Sim, então é legítimo. O pensamento de Kant existe. Agora, o que isso tem a ver com controle de dados da internet, que era o tema do ano anterior, né? Esse aqui é a apostila de 2019, baseado no ano de 2018. Quando ele vem para o tema, ele não consegue conectar. Eu vou continuar lendo para você ter ideia do que eu estou falando. Ó, continuando. No advento da atualidade, o problema da manipulação do comportamento por meio da internet é presente no dia a dia e tem tendência a aumentar na mesma medida em que os avanços tecnológicos ocorrem. Beleza. Depois do que eu escrevi no advento que ele escreveu, o que isso tem a ver com Kant? Se eu ler esse parágrafo e não ler a parte de Kant, não vai fazer falta nenhuma, gente. Percebeu? Então, o que eu tenho? Kant e a ideia da menoridade existe? Existe. Por isso que o repertório é legítimo, ok? Agora, a pessoa que estava escrevendo conseguiu interligar a menoridade de Kant com o tema daquele ano? Não conseguiu. Como ele não conseguiu interligar, gente, não ficou produtivo. E o que acontece? Perde 40 pontos. Olha, eu acho que 40 pontos é muita coisa, certo? E vai impactar na nota final. Então, presta atenção que eu vou te mostrar algumas dicas de como tornar produtivo o repertório. Pensando em como que é complexo, eu coloquei aí na tela para você perceber que é semelhante a um joguinho. Então, vamos lá. Se não contém, certo? Se ele não está copiando tudo do texto, mas tem um pouco de argumentação e tudo mais, ele faz 80 pontos, certo? Se ele não é limitado, se ele existe e se ele é pertinente, se ele tem tudo isso, ele é 160. Olha aqui, ó, é 160. Agora, se faltar um desses três itens, se ele for pertinente, mas não for válido, ele só vai fazer 120 pontos. E aqui você começa a entender como que é importante, certo? E a única coisa que dá o ouro, né? A pontuação máxima é ser produtivo. Então, o que o seu repertório tem que ser? Grava, grava aí na cabeça. Legítimo, pertinente e produtivo. Se deixar um desses para trás, perde de 40 a 80 pontos. É muito sério, ok? Agora, o que eu posso fazer para começar a ter ideias de repertório? O que a gente faz nesse caso? Eu estou te dando aqui algumas dicas com perguntas que te ajudam a pensar e a se organizar, certo? Então, você pegou o tema, começou a ler o tema da redação, porque tudo gira em torno do tema, certo? Leu o tema, pensa. Por que esse problema existe? E aí eu quero que você faça uma listinha com quatro motivos dele existir. Por que ele existe? Ah, existe porque o governo é negligente. Ah, existe porque as pessoas, a sociedade é maldosa. Ah, coloca lá, porque as empresas, as instituições privadas. Quatro motivos. Parou de pensar nos quatro motivos? Agora eu quero que você pense em quatro grupos de pessoas que sofrem com isso. Mulheres, crianças, jovens, homens adultos, coloca lá. Parou? Olha essas anotações e pensa. Eu já li algo sobre essas pessoas passando por esses problemas?
Será que eu já assisti alguma série, eu já assisti algum filme em que tinha uma criança passando por essa situação? Beleza, e agora a gente progride, sobe uma casinha. Será que eu já li em algum livro? Eu saí de um repertório que era só cultural e fui agora para algo mais concreto. Eu já ouvi o professor dizendo isso em alguma aula? Isso, o professor citou algum grupo, talvez. Olha as matérias interessantes e importantes. Geografia citou algo? Porque geografia tem muito de atualidade. Eu já assisti isso na TV, uma reportagem, certo? Foi tema lá no jornal? Você precisa estar assistindo todos os jornais. Os melhores são os que passam à noite. Os melhores jornais para repertório são os que passam mais tarde. Por quê? Porque eles têm, eu vou te dar uma dica agora, comentaristas que ajudam a melhorar o seu senso crítico. Anotou? A partir de agora, começar a assistir. Sabe aquele último jornal, geralmente, que passa bem tardão? Não interessa a rede de televisão. Se tiver um jornal mais tarde, você consegue ter ainda melhores repertórios e ainda senso crítico, porque geralmente eles chamam um comentarista para falar sobre um problema. E aí você vai anotando e aprendendo. Agora, pensando em repertório, existe um lugar especial para cada repertório, certo? Tá aí na tela para você e você pode anotar. Na introdução, quais repertórios você usa? Vamos lá, na aula anterior eu expliquei bastante sobre isso e chamei os repertórios de introdução, de contextualização do tema, beleza? Então você vai, se for preciso, até revisar essa aula, mas algumas ideias de repertório é que você use filmes, séries, livros, músicas e um ouro agora para você. Constituição. Gente, a Constituição é um excelente repertório de introdução. Imagina só, o tema que a gente está discutindo tem de alguma forma relação com um problema atual. Os problemas que nós vivemos na atualidade têm a ver com o não cumprimento da Constituição. Então, dá uma olhadinha nisso e começa a pensar com carinho e estudar alguns itens para você trazer provavelmente aí para sua introdução, certo? Agora, quando eu vou para o desenvolvimento, muda um pouco, tá aí para você perceber. Eu preciso, no desenvolvimento, comprovar a tese. E filme, nossa, se for um filme de obra de ficção, não tem peso de comprovação. E aí eu não recomendo. Só um momento, isso não é uma regra do Enem, certo? Isso é uma técnica que eu, professora Franciele, estou te passando. Eu não aconselho, mas não tem nada sobre isso nas apostilas lá dos corretores, certo? Mas para a gente alcançar boas notas, vamos deixar para o desenvolvimento repertórios que têm peso de comprovação. E como você pode ver, tem aí, ó, autoridades, noticiários, reportagens, estatísticas, tudo isso tem peso de comprovação. Use e abuse, é muito importante. Além disso, as personalidades de peso têm ainda mais agora espaço para você, certo? E às vezes você tem contato com eles por meio de documentários. Pensa nos grandes problemas que podem ser abordados na nossa redação. Vai lá no YouTube e coloca assim, ó, documentário sobre. Por exemplo, se você acha que pode cair algo relacionado à educação, documentário sobre educação, beleza? Vai aparecer várias autoridades comentando e discutindo o assunto, ok? Eu vou voltar porque agora eu quero te mostrar a segunda parte da estrutura que eu estou trazendo aqui. Depois, você dá uma olhadinha e dá uma lida que você vai ver que para cada item que eu estou apresentando aqui, eu trouxe um exemplo. Eu não vou ficar lendo porque senão fica cansativo, né? Mas aqui nós temos uma introdução com um filme, certo? Passei. Aqui eu tenho um desenvolvimento com filósofos, conforme eu falei. Filósofos, sociólogos são excelentes para desenvolvimento, certo? E aqui um desenvolvimento usando uma personalidade de peso, tá? Uma teórica reconhecida na atualidade, certo? Aqui para vocês, deixei mais um exemplo de repertório com uso de filosofia. E aqui trouxe Kant. Qual que é a questão?
Se você estudar alguns filósofos, você consegue se preparar e chegar lá no Enem prontinho, já com seu repertório aqui, ó, na cabeça, porque filósofos são excelentes para esse caso. Agora, posso ter repertório na conclusão? Pode, só que tem uma regra. Não pode apresentar repertório novo, certo? Então, nada de citar um novo repertório na conclusão. Você lembra que eu te mostrei lá na introdução a pessoa citando um filme? Pois é, quando ela veio montar aqui a conclusão dela, o que ela fez? Foco aqui na tela. Ela disse, vou ler agora para vocês entenderem, ó. Nesse contexto, poder-se, ó, poder-se-á, nossa, que chique, né? Uma mesóclise. Poder-se-á expandir a ação transformadora da sétima arte, retratada em Na Quebrada. Onde que estava escrito esse Na Quebrada? Era o filme que ela citou na introdução. Então, eu posso ter repertório na conclusão? Sim, tá tudo bem você ter repertório na conclusão. Desde que ele não seja novo e, na verdade, ele seja uma retomada. Agora, às vezes os alunos têm uma dúvida que eu já vou traduzir aqui para vocês. Perguntam, Fran, eu posso retomar só repertório da introdução? Só filme que pode retomar? Não, gente, se você teve um repertório excelente no desenvolvimento e agora dá certo fazer essa retomada, pode. Como que acontece a retomada? Eu vou explicar melhor na aula sobre conclusão, mas já vou te dar um spoiler. Essa retomada, ela vem com um aspecto positivo. Por quê? Porque ela é colocada após a solução do problema, certo? Para nós revisarmos e depois podermos dar continuidade falando sobre repertório, eu quero só te lembrar de como que é uma estrutura de desenvolvimento. E aí você fala, beleza, mas e esse sanduíche aí na tela? Aqui é a técnica sanduíche para nunca mais você esquecer da estrutura de desenvolvimento. Vamos lá. Qual que é a parte que segura tudo? Quando eu estou montando um sandubão, né? O baguncinha cuiabano, eu monto aquele monte de recheio em cima de uma base de pão. E tá aqui, ó. Qual que é a base do nosso desenvolvimento? Você aprendeu na aula anterior que a base é o tópico frasal. Então, eu começo, coloquei até o número 1 aqui para você não esquecer. Começo pelo tópico frasal, com apresentação de tese, retomada de tema e tudo bonitinho. Agora, o que mantém, né, que dá sustância em um sanduíche? Não é o pão puro, né? É a carne, é o ovo, é a calabresa, que você coloca tudo ali misturadinho no meio. E aqui no meio, o recheio, é o nosso repertório misturado com a argumentação que vai comprovar a sua ideia da tese. Então vamos lá, se eu fizer um parágrafo de desenvolvimento só com tese, sustenta? Não, ninguém quer comer só a base do pão. A gente quer um negócio completo. Terminou? Posso comer? Tá pronto? Não, falta a parte de cima. A parte de cima é feita de pão, igual a parte de baixo. O que que isso tem a ver? Assim como você começou com o tópico frasal, o meu conselho é você retomar no tópico frasal encerrando tudo. Percebeu? Então, 3 períodos ou 4, não tem problema. Tópico frasal, repertório, argumentação crítica e eu fecho tudo com uma retomadinha. Cada um em um período separado. Como assim? Inicia com letra maiúscula, elemento de coesão e para em um ponto. Ok? Agora, o que eu posso fazer para ter boas ideias argumentativas? Sabe quando você está discutindo com um colega seu? E aí, ele fala um monte de coisa para você, ele vai embora e você fica pensando, depois que ele foi embora, devia ter falado isso. É como se as suas ideias, no momento que você mais precisasse, as ideias de defesa tivessem sumido. Isso não pode acontecer na hora da redação. Para não acontecer, eu trouxe aqui algumas perguntas que te trazem ideias de defesa. Então, ó, vai ficar só isso na tela para você. Foco aí na tela. Tira um print para você nunca mais esquecer. Quando você pegar o tema e falar, meu Deus, como é que eu defendo isso? Então, você vai perguntar, por que isso é um problema? Depois, quem sofre com isso?
Tem gente que monta parágrafo de desenvolvimento só com o item 3 que eu coloquei para você. Ele faz um parágrafo de desenvolvimento perguntando quais as causas e diz por quê. Causas é o motivo. Por que do problema existir? E depois ele faz outro parágrafo só de quais as consequências. E fica perfeito. Então, não é que é para você montar disso tudo, não. Calma aí. Cada perguntinha, cada numerozinho desse é uma ideia para você montar um parágrafo. Quantos você vai poder usar? 2, no máximo. Então, eu gostei de conversar sobre quem sofre e causa. Beleza, a partir de hoje, quando você for montar a sua argumentação, você vai pensar em quem sofre com isso. Por que que ele sofre? E aí depois você vai colocar quais as consequências, quais as causas, certo? Olha, eu quero falar sobre o capitalismo. Tem gente ganhando dinheiro com a miséria. Beleza. Treina montar um parágrafo sobre lucro. E aí, você sabe argumentar sobre capitalismo? Você sabe quem você poderia citar no repertório? Cinema tem a ver com capitalismo? Tem a ver. Se for falar sobre fome, tem a ver com capitalismo? Tem a ver. Você vai perceber que essas perguntas aqui têm a ver com um monte de temas, certo? Então, anota e começa a treinar. Um fato importante que eu disse aqui não é para você esquecer. Não é para usar tudo isso junto, tá bom? Para cada desenvolvimento é uma pergunta. Como são 2 desenvolvimentos, uma pergunta no desenvolvimento 1, outra pergunta no desenvolvimento 2. E assim você vai conseguir organizar tudo. Estou chegando quase no final e é claro que eu não ia deixar de cumprir o que eu tinha prometido. E lá no começo eu falei que ia te dar ideias de como ampliar, aumentar o seu repertório. Então, primeira coisa, deixa de preguiça e vamos ler. A leitura é o primeiro canal para melhorar o seu repertório. Leia revista, leia artigos de jornais, leia obras literárias, certo? Eu já disse isso aqui outra vez e eu repito, siga páginas importantes nas suas redes sociais, como Senado, G1, tudo isso vai te trazer repertório para você melhorar o seu senso crítico, tá? Para você fundamentar o seu senso crítico. Depois, seja observador e detalhe, argumente, entre em debates, converse, mas não existe debate com fã-clube. Como assim? Não converse só com quem pensa igual a você, converse com pessoas que pensam diferente de você. Isso vai te instigar a estar sempre pesquisando para contra-argumentar. É muito bom. Eu coloquei aqui na tela para você alguns filmes premiados. Lembrando que os filmes são bons repertórios para introdução, tá bom? E aí, já assistiu algum desses? Quando você for assistir, tira um momento aí no domingo. Coloca assistir filme para melhorar o repertório. Quais assuntos eu tenho dentro de Coringa? Tenho desde corrupção, saúde mental, eu tenho violência social. Olha só quantas coisas. Se for algum desses temas, eu poderei usar Parasita. Parasita foi o filme ganhador do Oscar do ano anterior. Gente, você tem sobre desigualdade social, sobre uberização, sobre trabalhos precários, invisibilidade. Parei. Tem muita coisa legal, não deixe de conferir e assistir. Além disso, comece a partir de agora, pergunta lá para sua professora de literatura. Prof, qual é o autor mais polêmico dentro da sociedade que eu posso estar lendo agora? Então, leia bons autores, obras literárias, certo? E obras que marcaram grandes revoluções, que falam de guerras e tudo mais. Isso vai te ajudar. Pesquise, não tenha medo de pesquisar. Manda uma mensagem para o seu professor de geografia, fala, professor, qual revista de atualidades eu posso estar lendo agora? E tem muita coisa de PDF gratuito na internet para você. Baixe e estuda. E por último, queridos, nada virá para você como uma iluminação divina. Não tem milagre aqui. Eu vou te ajudar, mas você tem que fazer a sua parte. Fala sério, a aula tem 20 a 25 minutos, mas se você deixar uma tarde para pesquisar mais, você vai fazer esse nosso momento que já está acabando durar muito mais. E é esse o meu convite para você. Comece a pesquisar e estudar ainda mais. Eu vou ficando por aqui.
A gente ainda vai estudar um pouco de estratégia e conclusão nas próximas aulas. Espero que você tenha gostado. Tá aqui o meu contato e a gente segue junto, ó. Um beijo no seu coração e até a nossa próxima aula.